Olá, olá pessoal, beleza? Tudo bem? Tudo certo? Sejam bem-vindos aqui no canal e hoje eu quero mostrar para você uma outra plataforma, uma plataforma muito bacana, tá? O Chat que com ela você vai conseguir fazer o que? Ter tudo respostas prontas, respostas automáticas no teu WhatsApp. Ou seja, supor que você anuncia no Facebook e quando a pessoa clica em saiba mais, ela entra em contato com você e é como se fosse um funil disparando mensagens tudo prontas para o teu cliente, tá? Com um robô que vai responder tudo automático para o teu cliente. Isso vai automatizar tudo para você e você vai parar de perder tempo de responder as pessoas automático. Você não vai mais precisar ficar fazendo aquele x1 ali, você manualmente atendendo, e conversando tudo mais. Você vai conseguir enviar áudios como se fosse gravar na hora enviar vídeos, tudo pronto. Olha só, vamos para a tela que eu vou mostrar para você como é que ela funciona essa ferramenta aqui, porque é sensacional, tá? Então, vamos lá. Olha só, hoje é só um preview, tá? Então, te inscreve no canal porque logo mais tem mais vídeos sobre ela, mostrando mais sobre essa ferramenta. Então, te inscreve aqui e ative as notificações. Vamos lá para a tela mostrar para você. Muito bem pessoal, olha só, já estamos aqui no Zapchat e eu vou mostrar para você então uma palhinha de como é que ela funciona, as opções que ela tem e tudo mais para você entender e claro. Aí depois a gente vai fazer muito mais vídeos sobre ela, né? Mostrando tudo sobre o que ela pode proporcionar para você. Primeiro lugar é que você pode adicionar quantas contas você quiser de WhatsApp aqui dentro, tá? Basta clicar aqui, dar um nome para tua conta e só fazer a leitura QR Code, como Tá mostrando aqui, tá? Temos aqui depois outras contas aqui que né, já tá você faz a leitura QR code aqui coloca aqui se eu quisesse cadastrar mais uma é só colocar o nome aqui ó teste por exemplo dá um ok vai abrir para fazer a leitura carry code aqui ó já temos três contas olha aqui ó pronto já abriu aqui para fazer a leitura carry code fez a leitura carry code vai abrir aqui a terceira conta então e você pode ir adicionando mais contas tá então aqui fica a aba de contas tá vamos aqui na frente então para o template os templates seriam o que seriam respostas tudo prontinho pessoal aqui você vai configurar por exemplo teste não sei o que lá não vamos lá venha e conheça o produto X né aí você pode também estar tá colocando aqui ó, essa aqui daí você clica aqui por exemplo lá ordenar aqui ó todos aqui ó, você vai adicionar a você vai poder salvar o template, né? Que você clica em salvar o template. Você pode salvar ele, tá? Para você usar ele depois. Tem as opções aqui. Ou seja, o template pessoal, seriam tudo mensagens que você vai deixar prontas aqui para quando o lead entrar em contato com você, tá? para enviar tudo de vez em você ficar indo lá me, me criar a ah, ficar digitando respondendo adicionando foto adicionando vídeo adicionando isso aquilo aqui você já deixa tudo ele prontinho para enviar para o teu cliente tá e aqui você pode adicionar mais mensagem né como mostra aqui tá você pode aí salva também porque ele vai fazer parte do mesmo então ele vai mandando por exemplo uma resposta depois ele manda outra frase ele vai mandando outras tá você vai adicionando coisas aqui aqui é para você excluir as mensagens tá aqui você pode adicionar mídia então, você pode estar adicionando aqui os arquivos, imagens, vídeos, fotos, tudo que você precisar, tá? Então, vai abrir aqui, ah, aqui para excluir a mídia, né? Aqui, então, você pode, é, caso você tenha grupos, você pode estar mencionando, marcando aqui, se tudo que você publicar aqui, for enviar, vai publicar em grupos, tá? Aqui é o delay de mensagem. Então, você vai colocar aqui um delay, né? Aí, por exemplo, 25 segundos para cada, cada envio de mensagem, ou menos, né? Você não fica muito estranho até aqui. Você tem a opção de gerenciar o seu o seu, o seu funil. Ele tem um funil nessa né? essa plataforma. Ó, tem funil, gerenciar funis. Ó, então aqui ó, tu dá um nome para o teu funil. No, no caso, sal, quando tu salvou, deu um nome para o funil. Aí tem aqui os funis que você vai colocar. Ó. Pode adicionar funil, editar o funil, excluir funil. Você pode criar funis de vendas aqui para as pessoas. tá então ele vai enviando tudo no automático. Olha só a configuração também aqui. A configuração é para você que grava vídeos e quer usar ferramentas, quer mostrar alguma coisa no WhatsApp. Ó, você pode borrar os contatos, borar a conversa, pode é, borrar o foto perfil, borar o WhatsApp, é, suporte de envios aqui também, ó. Tem algumas configurações legal aqui. Que você bota tá colocando aqui, ó. Para habilitar o escrevendo, né? Quando a pessoa tá, vai aparecer no WhatsApp lá que tá sendo escrito, que é porque, como se fosse você estivesse escrevendo, o outro lado vai ver, vai achar que você está escrevendo a mensagem, mas tá enviando tudo automático. Áudio, habilitar a opção gravando, então vai aparecer lá para o cliente que está sendo gravado um áudio para ser enviado, tá? Tem um delay aqui de envio, habilitar notificação, tempo de áudio, tudo mais, é bem legal a ferramenta aqui, tá? Então, olha, olha que bacana isso aqui, e a outra coisa que a gente tem aqui que eu vou mostrar para vocês aqui é o extras os extras aqui pessoal ó tem aqui ó templates tá que a gente tava daí temos um funil os extras aqui pessoal o extras aqui é legal o extra tem essa opção aqui ó ó tem o carregar que o carregar é o que o carregar é quando que por exemplo daqui a pouco né tá tá pesado um pouco a ferramenta aqui para te abrir você clica aqui em carregar ela vai fazer isso aqui ó dar uma atualizada renomear então você pode estar tá renomeando aqui as as coisas que estão aí é, e temos aqui o agendar você pode também estar tá agendando né essas os, as conversas aqui os envios você tem a opção de agendar e também temos a opção aqui de bot chat o bot chat tá tem a opção do bot chat então bot chat aqui seria para quê funil de resposta vai escolher o funil que você vai ter vai querer usar e vai também escolher a conta que você quer usar do WhatsApp tá isso aqui a gente como eu falei, já é um vídeo, um preview só para você, só entender um pouco de como é a ferramenta, tá? Mas logo a gente vai fazer um vídeo de apresentação mostrando passo a passo cada, usando, né, cada função para você entender, tá? Mas lembrando que quem adquire a ferramenta lá dentro tem a área de membros com vídeos já prontinhos no, no passo a passo para vocês usar, tá? Então aqui ó. Aqui você pode ativar todas as contas, enviar para mensagens não lidas, enviar para contatos abertos. Ou seja, esse robô aqui, quando você ativar ele, pessoal, quando você ativar o teu robô ativar aqui e clicar em iniciar, ou seja, você não vai ficar clicando, você quando a pessoa chamar, ele já vai colocar aquele fluxo lá, aquele funil que você criou, ele vai começar a rodar tudo de forma automática, tá? Então assim, e você vai fazendo perguntas para a pessoa e ele vai respondendo tudo, tá? Então você perguntou lá: posso continuar? A pessoa colocou sim, ele vai disparando outros, ou, ou outros, uh, outro template. Já dispara, ele aciona outro template e vai, vai jogando lá. Aí tu colocou uma explicação, aí pergunta de novo: lá está gostando? Posso continuar? A pessoa coloca que sim. Se ela não colocar sim, ele para, tá? E se ela colocar que sim, vai continuando, ele vai disparando as outras mensagens todas que você configurou até chegar à finalização da compra ali onde ele vai você vai enviar o link de checkout para a pessoa tá então é bem legal essa ferramenta aqui ela é com certeza muito boa tá para você que quer anuncia que faz x 1 que anuncia no, no no Facebook hoje sem contar que você pode adicionar várias contas aqui e por exemplo uma conta é para um produto X outra conta é para um outro produto a outra conta é para atender cliente de outro produto e aí sempre que você for fazer um anúncio você configura lá para que o, o funil seja disparado para determinada conta sobre o tal produto. O cliente clicou lá em saiba mais, pronto. As mensagens vão todas automáticas para o cliente teu tudo. E você não precisa fazer nada, tá? Muito bem, pessoal. Olha só, eu sei que você está pensando, ah, eu queria ver essa ferramenta funcionando. Eu quero eu queria ver ela em ação. Eu queria saber como é que realmente ela é para mim saber se é realmente serve para o meu negócio então te inscreve no canal clica ali embaixo no botãozinho vermelho se inscreve porque no próximo dia aí a gente está lançando já o vídeo como usar o funil como usar os criar os templates como que você vai fazer na prática quando o pessoal eu quero colocar na prática mesmo ali quando a pessoa clicar em um anúncio meu saiba mais vai cair no meu funil E aí vocês vão ver ele interagindo e fechando negócios com as pessoas tá então assim Vai ser feito muito mais vídeo, então te inscreve no canal para você não perder esses vídeos novos que vão estar sendo feito aqui sobre o passo a passo de cada todas as funcionalidades da ferramenta, tá? Então te inscreve. Hoje era só para mostrar dar uma só uma palhinha do, do que ela pode proporcionar e deixar aqui você um pouquinho na curiosidade e claro aí no próximos vídeo a gente vai fazendo aqui claro com calma o passo a passo mostrando como que vai criar o funil e até quero sim claro com certeza de repente já no próximo vídeo para nós, claro, não ficar enrolando também, porque a gente não ninguém quer enrolação. No próximo vídeo, na verdade assim, no próximo vídeo a gente já vai fazer isso aqui. Criar o funil. Criar os templates, criar o funil e já colocar na prática o um anúncio para rodar. E aí ver você vê, na prática ele conversando com os futuros clientes. Tá ok? Fico por aqui então. Grande abraço e até o próximo vídeo. Fui!